Ainda na cerimônia de liberação do tráfego do Arco Metropolitano, a presidenta Dilma Rousseff anunciou investimentos em saneamento e abastecimento de água para o Estado. A ideia é ampliar o acesso à água tratada na Baixada Fluminense. Para isso, o Governo Federal, Caixa Econômica Federal e Companhia Estadual de Águas e Esgoto do Rio de Janeiro assinaram um contrato de empréstimo no valor de 1 bilhão e 200 milhões de reais.